E eu? O quê? O quê? Vamos, chama. Tchau, tchau, onde? Não, vou decidir. Ah, onde? Onde é que ele disse ontem? Oi, Bento. Ah, na toca do gato. Aquilo não é toca do gato, é a nossa escola. Chama-se toca do gato. Toca do gato, mas é a nossa escola. Meu carro ainda está com aquelas falhas de ontem. Do acidente. O meu carro quer ter um acidente porque o tempo está a ter. Velocidade furiosa. Aquilo. Drift perfeito. E bem isto fora da linha. Contramão até que a polícia passa e não diz nada. Mas assim fora. Só porque esta é uma gasolina. Tem aqui uma bomba aqui à frente. Só porque é fogo. Está a dar uma musiquinha. Vou meter aqui música aqui no meus fones quando entrar no carro. Não é para meter aquelas músicas altas aí no teu fone. No ouvido. É sempre para metê-las. Agora não estás a falar, acho que aí a tua garganta está um bocadinho má. Espera aí. Vai para o teu carro. Vou ligar aqui o Bluetooth aqui no meu telemóvel. E já está. Estás a ouvir o Bluetooth? Estou. Me chega a fazer um acidente. Olha, partiu de nada uma janela. Acho que eu tinha uma cena em mim. Acho que estou um bocadinho sério. Descontrolou-se, cara. O meu carro está muito bom. Deixa-me pegar aqui a música. Obrigado. O meu fone de ouvido estava. Não vou andar aqui a ouvir música muita gasolina. Toninho, usas nitro. Tipo, tem aqui uma bomba de gasolina. É só meteres. Que bobo! Sabatiças! Depois eu é que tenho os acidentes! Ah, já meti outra vez aqui a música, já vem, tchau! Vou indo para lá! Vou desligar o Bluetooth! Espera por mim, espera por mim! Eu vou desligar o Bluetooth agora! Eu vou mudar muito aqui no Bluetooth, já deu! Miguel, já me dei desmonte aqui no botão. Estás aí? Tá. E bem, eu! Ai, Jesus! Que tolo! Será que tem alguém aqui? Acho que já está todo no evento. Espera aí, vou entrar na escola para ver se tem alguém. Não vou deixar aqui o meu Ferrari, não é para me roubarem aqui.
Deixa o lado dentro. E eu vou lhe jogar o farol ali. Deixa eu ver se tem alguém aqui dentro. Olha, há um lugar, há uma pessoa. Eu sou uma pessoa que... Estou a brincar, sou estudante aqui, ó. Olha, vamos ir ao evento de carros. Tu não tens carro para ir lá. Olha, este aqui dá-te boi, o Daniel. Chama-se Daniel. Eu vou-te dar uma olhada. Segue-me. Vai, não deu. O meu não anda nada. Eu sou corredor iniciante. Bora, anda. Vou marcar aqui no GPS. Eu vou todos os teus carros. Já tenho. É a marcação roxa. Que é isto? Olha, acho que está aqui máfias. Não sei. Acho que é a máfia russa. Ou assim. E bati o carro ali. Já vou ter que pagar. O quê? Para estar mal por identificado. Ui, bati na pedra. Nós temos gasolina de graça. Ah, pois, já trabalhamos aqui. Gasolina de graça aqui. Partiste-me já um vidro. Deixa ver se o teu está aí partido. Ei! Entra no carro dele. Dele, não é o meu. Vou meter a música aqui no botão, não vou-vos ouvir. Vou mudar a moto aqui no botão. Isto aqui não gosto, isto aqui é melhor. Só não pode dizer isso, eu não dá para aqui na árvore. Oh! Tô, tenho aqui um acidente e tudo. É que estou a ficar sem gasolina aqui no meu carro. É, vem a campeão, daqui a um bocado bate ali no posto, também para explodir. É, vem. Corto o vidro. Parte, daqui a um bocado. Olha, ela atropela.
Pá, mas olha, tu posto o gajo, o gajo, o caralho, a gaja. E ele ficou em cima. A música de merda que está aí a dar. Atira-te! Segura aqui, atira-te! Atira-te! Segura o caralho! Anda! Segura aí, então. Anda, bora. Entra no carro dele. Eu vou indo. Vamos dar aqui outra vez mute. De chegar aqui a campeão, a drift. Tu. Olha, eu vou correr, chão. Já chego assim a campeão, a correr. Se bem, vais correr, vais deixar a caixa aí. Que esperto. Vai, manda. Quem será que vai vir contra a minha? Pega isto, Jesus. Tu vais roubar uma calcinha. O quê? Ah, não vais correr contra mim? A barrigada é com os três apitos, não é preciso que tu estás aí. Vai para o carro dele, se quiseres. Olha, Daniel, então, corrido. Aqui! Oh, me atropela-me quase. A corrida é daqui, vais, dás uma volta onde eu tive o acidente, sabes onde é que é? Tipo, vais indo, viras ali à esquerda. Quando chegares ao posto, viras à direita. Depois viras à direita outra vez, vais sempre. Viras à esquerda, dás uma volta e voltas para o mesmo progresso. Bora. E eu estou a pôr gasolina. Ai, meti-se. Isso dá. Vai para o carro dele. É os três apitos. Ok? Yeah. Isso. Eu vou apitar os três apitos. Espera, eu apito. Filha da mãe. Calma. Agora fogo. Estou a meter música, só não porque me apetece. Ainda bem aqui parar um bocadinho o carro, vou começar a clicar nisto. Ei, olha o que me fizeste ao carro. Vou ter que o arranjar. Não, não é não é fome. Tu é que me bateste! Ah, continua, foi o carro. Para ali, assim não dá piada para meter gasolina. Corridas não é assim, é bem gi. Anda, não é para meter gasolina. É, tu não é, na, na,
Tu estás numa corrida. Podes ganhar 1 milhão até. Tu não ficas assim parado. Agora olha. Já foste. Vou ganhar-te. E olha que parei até. Daniel? Estás bem? Parti uma perna. A corrida já é assim, olha, me deu-te a cavalo. Entra pelo carro e vai, anda. Vai, vai, vai. Ui, estou a ficar sem gasolina. Usas nitro, eu perdi. E eu não posso usar. Senão fico sem gasolina. Ganhei! Ficaste nada sem o carro. É empurrar só. Não, é só empurrar. Com as mãos empurras. Mano, estou a olhar longe. Eu ajudo-te então. Empurrar. Vou ter que trocar o meu carro e vou. Sofri aonde? Ai Jesus, assim que bate. Se me roubas o carro. Foi fácil, assim. Nem houve aposta, mas soubesse. Queres empurrão? Ah, peraí. Eu vou chamar o mecânico e o mecânico te empresta um Ferrari. Dás-lhe aqui eu e o mecânico te arranja-te. Anda comigo. E ela? Vai ficar aí? Ah, não, entra, fogo, ele. Entra! E bem, este carro. Deixa eu vir. Que eu tenho que ir buscar o seu carro no banco. Oh, mano. Daniel, já disse que nunca fazes isso, cara. Posso. Logo, Daniel, não é por. Fazer essas manobras. Com esses metais, não sei como é que faz, mas não é para fazer isso. Foi bom passar assim. Passar um jeito. Marquem um GPS aí um sítio que pode ter Ferraris. Já, eu não sei, eu que sim. Ah, já sei. Vou tentar marcar aqui, assim. Daniel, eu agora não estou a ouvir. Tu vais levar ela para casa? Foquinho. Bom. Ih, sério, mano. É que era só nós, fogo. Mas de bobos. Tu não me deste o botão? Só faltava agora dizeres o número do botão. Não. Ah, se tu dizes. Olha que troca. Só lhe podes dar quando for, não me confirma. Logo na escola, assim já, sua. Daniel, andas muito todo. Olha o que é que me fizeste ao meu carro. Mas achei um Ferrari aí à frente. Só que tu não podes roubar. Não, essa Ferrari. É de... Não, eu troquei o meu carro. Esse era o meu antigo carro. Tu gasta o gajo da chance? E aí, deixou-me. Eu vou trocar. Ai, ai, já sei onde é que é um Ferrari, mas eu vou trocar este por ele. O gajo é que. Porque o gajo queria. O gajo é que disse que queriam trocar um Ferrari. O gajo não é mecânico. O gajo disse que queria trocar um Ferrari assim, destes aqui, todos partidos, para ir para o ferro velho.
Aí atira-se o carro. Iba, meu carro. E amaste o carro, olha que vou chamar a polícia. Chama. Não moras mais na minha casa. Fui a comprei aquela merdinha toda. Comprei não, filho. Como é de ele? Eu sou o dono. Ora que estejam mecânicos que te fazem isso. E eu ia-te levar a um, só que nunca gastasse. Vai lá ficar com esse carrinho. Se a polícia te apanha, estás lixado. Rouba a Ferrari, já o gente. É por isso. Não, eu troquei o carro. Trocaste com esse tudo partido. Então, não, trocaste um nubinho em folha sem gasolina por um todo partido. Que esperto. Olha, vou trocar de versão. Ora que há poucas pessoas que gostam disso. Esses todos partidos. Ora que eu gostava. Fossa-te, ia procurar rápido um. Depois, olha, toda a gente já tem carros todos partidos. Pipa o ferro velho. Fossa-te, ia a vago da preguiça. Lá há uma loja que eles gostam das cartas, porque já são todos. Devem fazer muito dinheiro para os nossos cartas partidos. Fosse a tia lá, o bairro da preguiça. Mas tu não basta, é-se. Basta vou lá para cima? Não, acho bom. O que é que disseste? Sim, chovei para lá cima. O basta? Vem. Estou a ficar sem gasolina, mas estou-me a cagar. Tenho já ali uma bola de gasolina em só lugar. Se me roubas o Ferrari, olha que eu sei qual que é o meu, que não está com o motor todo partido. Olha onde estou eu. Fiz. Está aqui a bola! Olha que só tenho uma cama. Olha, também dormi no sofá. Eu gosto de dormir no sofá, que o sofá estica como uma cama. E eu dormo na cama. Ah, sei que o sofá é melhor. Não, não, não! Jesus, quase que a bola saiu outra vez. Olha, se sai de novo, vai ficar tudo. Vou rematar, caralho, eu tenho um remate de merda. Rematar e... Fogo, não sobe na merda das escadas. Subiu. Filha da mãe, desceu outra vez. E desce outra vez. Ah, fogo, vou desligar o botão para ver se está certo. Então comprei um novo Ferrari. No Bing e Folha, o gajo trocou-te? Já. Está aqui na gasolineira. Não, boa! Filha da mãe, vai, não, não, não! Ela estava naquela bomba de gasolina. Onde tu perdeste a corrida, não é? Yeah. Não tão fácil. Com aquele acidente que tiveste. Ah, uau, foste burro! Tentaste me bater para me rodar. Não, o acidente. É um acidente, é. A tentar me rodar.
E entretanto que eu te... O acidente que tiveste foi a tua pau, o vieste metade de rodar e eu aguentei o carro, aguentei para o carro não rodar e tu, olha, aprendeste a voar, o carro voa, não sei como. E a gaja estava lá dentro, aposto que já não vai mais andar contigo de carro. Vai ficar com trauma. Logo no primeiro dia, Daniel. Ui, consegui! Tens a bola cá para cima. Anda, Daniel, temos que conhecer o... Caralho, temos que conhecer o... O castelo. Primeiro eu vou procurar ela. Abandonado. Ela está naquela bomba de gasolina. E está chegando. Ela está nada, ela está aqui. Acho. Que eu vi aqui no... Não. Tu andaste a meter-la no Bluetooth também, não é, palhaço? Agora também tenho o rastreamento dela, filha da mãe. Ela está aqui na cidade ao lado. Eu vou lá buscar. Eu também tenho que meter gasolina. Você vai ouvir o tu? Eu nem perguntei o nome dela. Foda-se, sou burro. Chama-se ela... Miguel. Quem? Chama-se Miguel. É, uma gaja com nome masculino. Tu nem lhe perguntas, yeah. Olha, chutou. Yeah. Então aposto que chutaste? Se queres, eu posso perguntar o nome. Pergunta? Pergunta, estou com a minha mãe, chega. Está a chegar já. Onde é que ela está? Está no caralho. Aqui, está aqui. Entra. Entra. Olha a mosca, possuiu. É. Olha, como é que te chamas? O que disseste? Estás a falar muito baixo, essa garganta. Miguel, olha, Miguel. Uma gaja com um masculino. Ah, caramba. Olha, para essa mosca sair, tens que te tirar a água. E temos lá, perto de casa temos lá a água. Tira-te ali a água, que a mosca está aí. Olha, vai lá abaixo, tira-te a água. Não. Cuidado, olha! Arriscou-se. Partiu a perna, quase. Anda, Daniel. Poxa, vai. Tens de te tirar a água. Isso! Agora pegas na tua faca que tens aí e matas. Anda aqui agora! Daniel! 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 Ah, no Ferrari! Tolo do caralho! Bora, anda a tirar o castelo! Primeiro vai... Não. Primeiro tenho que conhecer a nossa casa. Para o carro. Olha aqui, ó. Esta é a nossa casa. E eu durmo aqui em cima, neste sofá. Não, eu durmo neste. Vocês dois vão dormir nesta cama aqui.
Aqui, podes entrar aqui, ó. Os dois vão dormir aqui. Agora escutam. Olha, eu já vou indo para lá para o castelo. E quiser, venha. Acho que vamos deixar sozinho, já que eu estava abandonado. Não acredito, estava a conhecer e estou abandonado. E eu vou tentar um jogo. E o que é? E o que é? Arranjar um carro. Arranjar um carro? Nós somos ricos. Milhões, não é mal? A palavra de um amigo meu. Dani, olha, olha. E eu, o trabalho que deu para não partir isto. Tinhas que chegar tu e partir esta merda. Agora vamos, indo. Queres que eu faça o que eu sempre faço? Anda. Anda, mas é. Com as balas? Não, anda. Daqui a um bocado vamos fazer uma cena também dentro do carro, só faltava. Não, esse gajo é tu. O gajo anda com a faca na mão. Em vez de metê-la no bolso, embrulhá-la, ou assim. A sério, mano. Estou a dizer... Ei, anda! Ei! Mete aqui à frente, Daniel! Olha aquele... Partiu a perna, aquele. Mete à frente aqui do canhão! Olha, caiu. Sabes onde é que eu queria ir? Só que toda... ninguém tem coragem de ir. Aqui o Daniel. Também me tira da boca. Ah, olha. Olha. Onde tem aquelas casas e tudo? Dizem que tem água. Aquele buraco. Aquele buraco. Tem um molho de água. Eu vou lá ver o que é perigoso. Oh. Ah não, eu vou ir dentro de carros, vai haver outro. Só que aquele é preciso. Eu vou apostar. Ah, vai haver apostas lá, vou ganhar 1000 euros. Já. A aposta é 100 euros cada um. Tem que. Parar. Será que vais vir contra mim, Daniel? E vais perder? Outra vez? Deixa eu marcar aqui no meu GPS. Como é que é? Pera. E. Onde é que está mesmo? Eu não está mar. Não estou a ver. A merda do avião. Miguel. Fica com esse carro que eu comprei para ti. Fica com o carro. Ui, Daniel romântico! Daqui a um bocado só vou namorar, já estou a ver. Não. Vais, aposto. Como tu és seu. Ora que o Ipion tem nas tocas. Muita gasolina! Anda-me ter comigo lá perto do bosque. Que
que é o bomba ali pertinho. Ui, um lobo aqui a passar. Tem um lobo atrás de mim. Olha, eu perguntei aqui ao gajo do táxi que se podia usar o poço. Foi sem gasolina. Está mesmo zerado. O gajo do táxi que eles acham que usar. Eu procuro procurar a nós. Se der. Ah, Daniel! Desliga aí o vídeo da GoPro. Cliquei no botãozinho. Aí. Deixa-me clicar.